Ai, meu Deus. Gente, estamos no caminho de Moisés, só que ele não tá tão descoberto, tá? Acho que pra ele aparecer todinho, tem que estar 0,1, né? 0,0. Mas tá lindo, do mesmo jeito aqui. Filma aí, mozão. Fez sol! Estamos nas piscinas naturais de Taocas. Ele ajudou. Estamos aqui nas piscinas naturais de Taocas. A gente já mergulhou um pouquinho. Muito bom, gente. Eu vi os peixinhos. Os peixinhos ficaram tentando assim, ó, me picar aqui. Picar não, né? Peixe não pica, mas é outra coisa. Mas bom, é muito bom, gente. É muito bom. Aqui a água tá bem verdinha. Olha a água. E a água é morninha, não é gelada. É muito bom você vir pra cá e investir num passeio pra você conhecer as piscinas naturais, que é uma experiência incrível e única. Gente, as piscinas naturais, elas são naturais porque tem vários corais aqui. Aí forma os bolsões, né? Que é as piscinas. Fica lindo, maravilhoso. Você tirar várias fotos. Tem ensaio fotográfico aqui, você paga a parte, tá? Sai debaixo da água com os peixinhos. Dá aquele trabalhinho, mas se você souber nadar, vai ficar lindo as fotos. Vale a pena. Se mostra você... aquele lado lá, ó. Os corais. Se você vir com salinos, o barco já veio abastecido. Ah, inclusive até no barco. Diogo vai pular. Vai dar o mergulho. Apoia um pé na varanda. Cuidado, hein? Pra não travar o pé aí, ó. Bota o pé em cima. Bota o pé em cima. Em cima do ferro, é um só. Isso. Vai, Dedê. Bora, valendo! Olha aí, já começa a bola com a equipe Orachai. Orachai já no toque. Enquanto isso, vamos embora. Passou ali, já lançou lá na frente, tentou o toque, não houve o toque. Foi quadrado, tem... Ah,
isso? É. Fazendo aí a grande defesa do lance. Olha aí, toque certeiro. Tentou o toque, passou novamente. Será que agora? Tentou ou não foi? Olha aí, houve o toque rápido. Não, goleiro. Olha aí, sensacional. Sorriam porque vocês estão sendo filmados, viu? Rede Globo, Record, Sport TV. Tá tudo sendo filmado, viu? Olha aí, tá no toque. Toca pra lá, toca pra cá. E nada. Até o momento não saiu nenhum gol. Não saiu gol algum. E a torcida já fica apreensiva ali. Olha aí. Será que agora? Toque rápido. Não conseguiu. Esse time tá estilo Barcelona. Toque rápido, certeiro, não conseguiu. Tava ali ele, rapaz, para fazer a defesa. Olha aí. Chegou no lance. Tem 2 contra 3. Pegou a Jair. Pegou a Jair. Tocou a bola, não foi nessa vez. Rapaz, sensacional. Goleiro pode. Pode sair aí contando que não tome gol. Olha aí, estamos agora indo embora para São Paulo. Sim. Bem triste. Chorei. Juliana chorou bastante. A gente queria ficar mais um pouquinho, mas... A terra da coroa nos espera. O frio nos... Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nos dedica de mais lugares pra gente visitar, sim, conhecer e tirar bastante foto, lacre e purpurina. Se vocês quiserem que a gente vá nas cabanas que tem no Airbnb, também comenta aí. E a gente vai pra mostrar essa experiência do nosso jeitinho pra vocês. Tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.